tudo bom? Deus te abençoe, nos livre de todo mal. Vamos começar nossa aula cantando! O trenzinho vai partindo, ele vai acelerar e o seu barulhinho já começo a escutar. O trenzinho vai partindo, ele já acelerou e o seu barulhinho eu escuto, sim, Senhor. Nossa brincadeira, você vai precisar de uma sacolinha, qualquer sacola que você tiver em casa, certo? Aí você vai amassar ela um pouquinho assim, ó. Segura ela bem direitinho na sua mãozinha, ó. E nós vamos fazer uma brincadeira que vai primeiro, ó. Fecha um pouquinho, abre pra ouvir o som, ó. Agora rápido. Mais devagar. É o barulhinho do trem. Nós vamos fazer uma brincadeira do trem. Quando eu cantar, você vai fazer. Olha só. Devagar. Agora rápido. Vamos começar? Quando eu tocar no ukulele devagar, e você vai fazer isso devagar. Quando eu tocar rápido, você faz rápido. E quando eu disser que tá chegando, o trem tá chegando e tá hora de parar, aí você vai ficando mais, ó, tá rápido, aí vai ficando mais devagar, ó. Parou. O trem chegou, então parou. Entendeu a brincadeira? Começa devagar para o trem começar a andar. O trem acelera e quando o trem chega, ele vai diminuindo a velocidade até parar. Vamos passear de trem. O trenzinho vai partindo, ele vai acelerar e o seu barulhinho já começo a escutar. O trenzinho vai partindo, ele já acelerou e o seu barulhinho eu escuto, sim, Senhor. O trenzinho vai partindo, ele já acelerou e o seu barulhinho eu escuto, sim, Senhor. O trenzinho